Olha isso aqui, rapaziada. Invista em um jogo de videogame. Eu não sei se vocês viram nos últimos dias, mas o Cristiano Ronaldo investiu num novo jogo de futebol, tá? Só que ele investiu uma grana muito absurda. Se eu não me engano, foi 40 milhões de euros. Não lembro agora ao certo, mas a gente vai fazer igual o Cristiano Ronaldo. A gente vai investir aqui num jogo de videogame, tá? Quem sabe aí nasce um novo jogo de futebol com o Lucas na capa, tá vendo? Seria uma coisa bem legal. O Adoniei chame a gente pra fazer isso. Também seria legal, Adoniei. Mas vamos ao que interessa. Depois do jogo negativo contra o Arsenal, que a gente foi eliminado da Emirates Cup, a gente tem agora um jogo de Premier League contra o Nottingham. E depois, o que interessa, o UEFA Europa League oitavas de final. Essa partida vai ser legal de assistir. Ó, Lucas, já dá uma olhadinha aqui, bolão pro Moreira, que bolão faz o gol. Nossa! Nossa! Pra começar bem o vídeo. Rapaz, que lançamento foi esse? Eu acho que foi a nossa maior assistência, a melhor assistência. Olha isso, lá do meio campo, o tapa que ele dá, ele vê o Moreira entrando e o Moreira emenda de primeira. Que gol absurdo do Chelsea, fala do meu menino Moreira Júnior, hein? Ele bateu a bola ali de um jeito diferente, né? Bateu bem, escanteio pro Nottingham. Vem bola na área, lá via tira. A gente espera a bola chegar, tem um campo inteiro pra gente correr agora. Os largos do Lucas, já deixa primeiro. Lá vem ele, vai o goleiro. Cavadinha! Que gol absurdo! É o dia dos gols absurdos! Cavadinha fatal pra cima do goleirão! Ele carregou. O 2 não conseguiu chegar. E aí, ó, a frieza do homem. Cara, cavadinha linda, velho. Cavadinha, tava com saudade de fazer um gol de cavadinha, hein? Tava com saudade. Tá aí, olha, elástico do Lucas, lindo o lance. Escapa no meio de mais um. Vamos tocar no meio. Já escapou de mais um. Vai carregando. Bola pro Moreira. O Moreira, cara, se ele acerta o cruzamento, eu juro, eu ia tentar um voleio, alguma coisa do tipo. Vamos pra cima. Traz essa bola pra cá. Tem um Tommy passando aqui. Boa, bola pro Tommy. Rola a tabela. Joga no Forza. Forza se atrapalhou, né? Cuidado, cuidado, cuidado. De novo, hein? Essa jogada aí tá funcionando bem. Juiz acaba o primeiro tempo. 2-0. Eu acho que a gente pode se poupar pro jogo da UEFA Europa League, hein? Vamos simular o resto da partida. O Chelsea acaba vencendo por 4-0. O meio campo ali, o Chuk. Chuck, sei lá, Chuck fez 2 gols e o time vence por 4-0. Boa atuação aí do Chelsea. E assim a gente fica aí mais preparado fisicamente para o jogo que importa. E olha, garantimos mais um prêmio de melhor jogador do mês. Mais um prêmio para nossa estante. Tá pesada, tá pesado, tô falando para vocês. Olha, mudou isso aqui, velho. Ah não, sempre foi assim, né? Tô maluco. Eu ia falar, diligente não era nada de parar por aqui, mas sempre foi. Sempre foi, sempre foi. Temos aqui bom desempenho em partida também. Diligente. E temos esses dois aqui, né? Publique uma autobiografia. Veio duplicado, quer saber? Ah não, já respondi. Eu ia falar, vou responder. Mas já respondi. Agora o foco total na UEFA Europa League, né? A gente vai pegar o Borussia Mönchengladbach fora de casa, o primeiro jogo. Na fase de grupos, a gente ficou em primeiro com 5 vitórias. Um empate. Já por sua vez, o Borussão ficou em segundo com 3 vitórias, 2 empates e 1 derrota, 11 pontos. A gente é o vice-artilheiro aqui da competição, atrás do jogador do Borussia Mönchengladbach, o tal do Cambiag. Se é assim que se fala. Ele tá com 9 gols. A gente tá com 6. Então, temos um duelo de artilheiros aí nesse jogo. E o time tá 100% praticamente descansado. O Kim volta pra zaga. Quem mais que mudou? Olha, mano, ele vai com o chute ali no meio campo, hein? Cadê o Nkunku? Mas tudo bem. Pra você, a partir de agora aqui, direto da Alemanha, direto de Mönchengladbach. Vamos lá, hein? Já vem o Lucas. Ô, louco. O juiz manda seguir. Deu falta, não. Boa bola do Kim. Pra você. A gente faz a finta. Ei, meu filho, vai dormir quentinho. Tomou ali um chapéuzinho bonito. Olha o passe pra trás. Martel bateu. Foi impedido. Olha isso, a chegada. O Hermoso agora salvou, hein. A gente tem um contra-ataque. Vem o Lucas. Ganha do zagueiro. Ou não, o zagueiro não gruda. Ai, assim, não deu, velho. Que isso. Ainda bola com o Chelsea. Fofana. Ai, tirou na hora. Vão girando, buscando uma brecha. Cuidado, cuidado, boa. Recupera limpo, na... Olha, eles estão dando espaço pra gente. Basta a gente acertar o contra-ataque. Uma hora a gente encaixa. Lucas. Ô louco, mas eles estão assim, ó. Se eles não conseguem dar o bote na bola, eles param na falta. Amarelo pro Rodrigues. Bola pro Lucas. Vem a paulada de fora.
Só pra testar o goleiro, né? Cruzamento! Meu Deus do céu! Esse jogo é uma comédia às vezes, velho. Olha isso, mano. Que isso? Que lance bizonho. É, de se lamentar mesmo, cara. Rapaz, saindo lucro agora, hein? Martel foi na raça, mas acabou perdendo a bola. O Borussia vai chegando bem, tá? Bola nas costas do Hermoso. O chute pegou o goleiro. Eles estão defendendo bem o contra-ataque do Chelsea e eles estão atacando bem também. Faz boa partida o Borussia. Olha a cabeçada pra fora. Vem o Lucas. Bola lá pro Tommy. Que bolão, hein? Se manda, Tommy. Fofana, Tommy. Que bola do Tommy pro Lucas. O chute cruzado pegou o goleiro. Caraca, fala mal do Tommy pra ver. Que bola que ele achou ali. Domina, toca, com paciência pra tentar. O homem tá jogando muito, hein? Ai, quase. Marque no seu calendário. Os caras chegando. Ó, o artilheiro da competição aí. Boa, não deixa ele jogar, não. Contra o Wolverhampton. Tem tudo. Dá umas pedaladas, vai passar o Fofana. São dois bons times. Vai, Fofana. Toca no Lucas. Cara, os caras estão bloqueando o passe. Nossa, olha isso, mano. Esse zagueiro, ele bloqueia tudo. Martel rouba de novo, vamos lá. Muita marcação aqui, escapamos bem. Vamos virar esse jogo. Bola lá do outro lado. Vai, Chelsea, trabalha, trabalha. Vamos, toca a bola bem. Volta de novo. Muito bem postado em campo o Borussia. Vai passar o Tommy. Bola pra ele. Vai, Tommy. Olha o cruzamento lá, ó. Ó o Fofana, ó o Fofana. Vai, Fofana. De novo eles bloqueiam o chute, cara. Quem sabe na bola parada. Vem um escanteio cobrado lá na meiuca da área. Voltou pro Lucas. Lá de três dedos. Tirou de novo a zaga. Bola volta pro Lucas. Colocado. Não entra na trave. Hermoso. Gol Chelsea, vamos Chelsea, vamos Chelsea, vamos Chelsea. O Hermoso tava ali, ó, número dourado. Será que o número dourado sempre é na competição europeia? E na Premier League é branco? Vamos ficar atento a isso. Cara, que batida, ia ser um golaço. Mas o Hermoso foi bem, hein? Foi bem demais. A gente pegou a bola no ar e meteu uma curva. Olha isso, cara, como merecia entrar direto. Johnson. Eu vou falar pra vocês, tá? Placar muito bom pro Chelsea, porque o Borussia tá jogando muita bola. Os caras tão bem. Boa. Mas o Chelsea também não faz uma partida ruim, não. A gente chega com perigo. A gente tá se defendendo bem. E conseguimos marcar esse gol muito importante. Boa, deu uma entortada aqui. Já sai pelo meio. Olha lá do outro lado, ó. Isso. Como joga. Como joga, vai. Vai, Moreira. Fofana. Brigou. Tá valendo. Tá impedido. Cara chegando em cruzamento pro outro lado. Cabeçada. Pegou meu goleiro. Finalizado o jogo, a gente vence por 1-0. E olha só, primeiro na assistência. 6 assistências em 7 partidas pela UEFA Europa League. Foi um resultado bom, né? Foi um jogo complicado, velho. Olhando o calendário, então, a gente vai ter um jogo pela Premier League de novo. E aí, vamos voltar a jogar aqui contra o Borussia para tentar se classificar para as quartas. E falando em Premier League, a gente segue na liderança, não. A gente tá em segundo, mas tem um porém aqui. O City, que tá em primeiro, tem 2 jogos a mais que a gente. Se a gente vencer um jogo ou empatar, a gente já vai voltar pra liderança. A gente tem 2 vitórias a mais que eles também. A gente tem 18, eles têm 16 vitórias. Só que eles estão com 28 jogos, a gente tá com 26. Vamos enfrentar o Wolverhampton na nossa casa. Time também mesclado aí, jogadores reservas e titulares. Vamos ver o que vai dar. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. Olha o Lucas, já é o primeiro ataque aqui. Vai passar aqui o atacante, é o brasileiro Washington. David Washington. Tocou mal. Pegou meu goleiro, pegou bem, hein? Rolou um strikezinho ali, mas ó. Já tô pedindo a bola, ele demorou demais, cara. Nossa, mas demorou, hein? Jogou a bola. A gente ficou com a bola ainda. Eita! Vai aonde, filhão? Tá seguindo a gente ainda. Tentei driblar de novo pra dar uma humilhada, não deu. Acabei perdendo a bola e olha o estrago que eu posso fazer. Lá vem os caras. Vai, me salva aí. Não, não podemos tomar o chute. Pegou meu goleiro. Se a gente tomou gol, era na minha conta essa. Vem o cruzamento. Bola na área. Nossa. Lucas segura. Lança pro Tommy. Boa bola, hein? Boa jogada. Lá vem.
Ai, David Washington errou. A gente acreditou. Os caras saem na moral. Gol de prêmio Puskas. Cuidado, cuidado. Agora vamos tomar. Pegou o goleiro. Mano, esse goleiro vem fazendo umas defesas épicas. Vem salvando bem o Chelsea. Esse jogo a gente tem que vencer, velho. Cruzamento, ó. Ele saiu bem de novo. E agora ele saiu um pouco mais rápido. A gente pode até, ó. Já arrumou o corpo pra botar na frente. Que arrancada do camisa 10. Se manda. Lá vai ele. Traz. Pra direita. Bateu colocado. O goleiro pegou. Escanteio. Outra boa jogada pro Chelsea. Vem o cruzamento. Tira. Bola vem pro Lucas. Bota na frente. Ganhou. Acabei perdendo. Acabei perdendo. Vem o Chelsea. Bola pro Washington. Tá valendo tudo. Moreira. Tá lá dentro. Olha o que o Moreira fez. Agora a pergunta que vai ficar no ar, né? O Washington tentou fazer o passe ou ele dominou errado? Nunca saberemos. Nunca saberemos. Mas o Moreira estava no momento certo, no lugar certo e cabeceou bem, tá? Tirando do goleiro, sem chance pro goleirão. O Chelsea faz o gol. Bola pra ele. Passou de passagem. Traz pra dentro. Olha o chute. Aí pediram pra tomar, né? Aí pediram pra tomar do homem. E tem até um mortalzinho ali. Deram espaço. Deixaram ele cortar. Deram espaço pro chute também. 2-0 Chelsea. Vem, Lucas. Toque pro Tommy. Tommy devolve pra ele com liberdade. Nossa, na trave, velho. Volta pra ele. Vai levando ali. Bolão pro Washington. Tem o Tommy. Toca pro Tommy. Olha o Tommy entrando. Chutou. Aí não, né, Tommy? Defesa fácil pro goleiro. Rapaz, o goleiro saiu mal. Já toca a bola o Chelsea de novo. Lucas, bola pro Tommy. Vai rolando as tabelas aqui. Traz pro meio. Procura a melhor jogada. Isso. Ai, deu certo. Se manda ele. Lá vai. Cavadinha. Cavadinha na trave de novo, velho. Rapaz, o Chelsea não deixa o Wolverhampton jogar. Impressionante. Manuel Ugarte. Ugarte, briga. Olha aí, a bola fica com eles agora. Recuperou a bola o Chelsea de novo, hein? Os caras não conseguem sair do meio campo, impressionante. Arrancada agora do Lucas. Traz... Nossa, brecou demais, né? Brecou e foi lá longe, a bola ficou. Martel. Lucas, que bolão. Pode fazer, bateu colocado pra fora. Lucas, faz a finta. Tá dando uma canseira no lateral do Wolverhampton. Lá vai ele. Cruzamento pro Moreira. Fechou. Tira ali o bola. Bola tira a bola, né? Impressionante. Bora. N com o cu, Lucas. N com o cu. Tem tudo pra ser um bom jogo, Vilani. A torcida tem a mesma expectativa. Ó, o Lucas já dando uma canseira de novo no lateral aqui. Vai levando. Faz o cruzamento. N com o cu. Bola com o Chelsea de novo. Vem o Lucas. Colocado. Aproveitaram melhor as chances que surgiram. Cruzamento, cabeçada. Salvou o nosso goleiro ainda. Fechou, hein? Fechou, vitória do Chelsea. Deu uma amassada forte no Wolverhampton, hein? 2-0 foi pouco, gente. Pô, agora que eu vi aqui, a gente fez um gol de cavadinha, mano. E não contou ali, ó, como gols de cavadinha. Fiquei triste. Não foi nesse jogo, foi em outro jogo, mas não contou. Simplesmente agora o jogo mais importante da temporada para o Chelsea. É o jogo de volta contra o Borussão. Um 0-0 a gente passa. Mas claro, queremos a vitória e eu quero ser o artilheiro também dessa Copa aqui, dessa competição. Mano, o Pochettino tá maluco, velho. Olha isso. Aquele maluco não sai do meio campo. Cadê o Nkunku titular, pô? Deixa o Nkunku jogar. Ele botou o Sar de titular na zaga agora. Eu tô confiando. Tô confiando. Mas olha, às vezes ele dá umas bobeadas aqui o nosso treinador. E olha só, mano, só pra confirmar nossa tese aí que quando a gente joga competição europeia, tirando Premier League e tal, os campeonatos da Inglaterra, o time joga com a numeração dourada nos jogos
na Inglaterra, numeração branca. Acredito que na vida real deva ser assim também. Não tenho acompanhado muito o futebol da Europa essa temporada, por incrível que pareça, tá? Eu sei que vocês vão pensar, cara, ele tem um canal de FIFA, um canal de futebol, grava vídeo o tempo todo de futebol, mas, velho, não tenho assistido o Campeonato Europeu nessa temporada. Nenhum, nem Champions League, velho, nem Champions League. O que eu mais tenho assistido, que assisti, na verdade, nos últimos meses, foi o Campeonato Brasileiro mesmo, que tava bem da hora. Acredito que eu vou voltar a assistir e acompanhar fortemente a Champions League na fase final, oitavas de final pra frente, né? Mas, por enquanto, a fase de grupo, eu tenho passado batido. Ó, camisa 10 do cara, ele é o artilheiro da competição, hein? Aí, tome, não deixa o cara jogar, não, pô. Fechou bem ali, fechou bem. Meteu o lançamento pro Lucas. Não foi ruim, não. A gente consegue dominar. Traz pro meio. Passou Fofana. Bolão pro Fofana. Fofana bateu já bonito. E o goleiro pegou. Chega bem o Fofana com seu bigode. Escanteio. Sempre uma jogada perigosa do Chelsea. A bola vem forte. Rapaz, que coragem, hein? Foi um recuo isso aí, tá? Boa recuperação. Já deu uma balançadinha, tira o zagueirão pesado ali. Vai levando na velocidade. É ele, o goleiro bateu colocado. Ele faz. Ele marca. E vai jogar um videogame com a torcida. Um golzinho de videogame. A recuperação da bola ali foi a chave, né? O time dele estava todo lá em cima. Eles tocaram a bola errada. E aí o Chelsea faz isso no contra-ataque. 1-0. Na boa, na moral. Olha só o gol. O artilheiro fez, tá? Agora eu vi que o cara é bola mesmo. Teve a chance e meteu pro gol, estilo Cano. Teve a chance e mandou pra dentro, velho. Ó, o time foi no combate. Eles ficaram com a bola, fez o passe. O zagueiro até tava na frente, mas ele não teve papo não, mano. E chutou bem, tá? Sem chance pro goleiro. Tudo igual. Mas no agregado o Chelsea segue na frente. Segura, sai camisa 10. Vai levando. Boa bola, tome. Devolve nele. Toca no meio. Que a gente vai aprontar? Que o Chelsea vai aprontar? Bola no chão. Bola no chão e vai jogando. Lávia. Aí o Lávia agora forçou, mas deu certo. O Lucas de fora da área. Só pra testar o goleiro. Tava atento o meu goleiro. Tome, toca pro Lucas. Ele escapa. Ele ganha na velocidade. Lá vai ele de novo. A cavadinha perfeita na trave. E eu sei que vocês vão falar, cara, só tá tentando cavadinha. Só pra gente completar o contrato mesmo, gente. Só por conta disso, tá? Até fica legal que dá uma mudada nos gols, né? É a Premier League que vai. Ele já fez a fita, mano. A marcação dele está muito frouxa, comparando o primeiro jogo. Ai! Vai! Chuta de primeira, filho! Eu tava falando com vocês e me perdi. Mas ali o nosso meio campo era só chutar. Tava sem goleiro na frente dele. Ele dominou, aí o goleiro chegou. Ai, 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 ai. Nossa. Martel. Boa bola. A gente domina, escapa ali do zagueirão. Vem mais um, escapa ele também. Vai levando o homem. Boa bola. Lávia. O que, que o Lávia vai fazer? Aí, não. Ó o Tommy. Toca mal, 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 mal. Esse jogo aí pode ficar perigoso, velho. Agora eu tô me arrependido de ter perdido aquele gol que eu perdi. Aqueles dois gols. Pode ficar um jogo perigoso. Boa. Boa demais. Domina. Vai, passou. Vai, se manda, deu. Driblou. Bateu! Ele faz! O homem marca mais um. Numa recuperação ali do Fofana. Lá tá... Mano, dois gols foram assim, tá? A gente recuperou a bola no meio campo e eles estavam atacando. E a gente pegou a zaga deles toda desarrumada. Leva pra frente, bate no cantinho. Sem chance dessa vez pra garantir o gol. Olha a bola perigosa. O juiz acabou, mano. Tudo bem que esse gol não ia servir nada pra eles. A gente ia passar no agregado, mas... Estranho esse apito do juiz. Melhor pra gente. Ele marca, o Chelsea passa de fase. É isso. Bom, depois desses jogos, a gente chega a 48 gols em 45 partidas e 23 assistências. Então, mantendo a média e a artilheira, né? Realmente é uma fase muito boa da gente aí na frente do goleiro. E bom, vamos encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente tem mais. Fiquem ligados, tamo junto e até mais.